Por favor, coloque a máscara na cara de pânico se encontra sentado no seu lugar. Em caso de queda iminente, poderá levantar-se e caminhar livremente pela cabine. Se porventura encontrar o cinto de segurança, por favor, atire a janela fora. Os WCs da nossa companhia contam com a sofisticada tecnologia chinesa Limpambuku. Iremos passar a palavra à nossa capitã Tiabel. Em nome de toda a tripulação, desejamos uma ótima viagem. Música.